Rafael versus John Gui, quem começa? Rafael começa a 30 segundos e eu quero ver vocês responderem no chat. Eu quero ver! Uou! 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 Aê, passa o álcool em gel pro Rafael pra ser mais eficaz. Deixa eu passar pro assassinato, não deixar digitais. Sabe mesmo esse falar de redes digitais? Aqui eu não tô com sede pra matar peixes reais. Só que sabe mesmo agora o papo muda e sem ajuda, mano. Se ainda é muda, a árvore vai crescer. Enquanto não acontece, truta, cê causa estresse. Sua flor nunca floresce, que te falta vencer. Só que eu ia falar outra fita que não pode dizer. Então eu mudo o papo agora pra mudar você. Não adianta cê dar risada e cê vir clichê. Porque é muita rima pra você não ter o que dizer, pode ter certeza mesmo que eu falo disso, eu sei. Junto com o Day também já lembra o NWA. Só que tá suave, eu vou seguir no singelo. Ao contrário da camisa, é clichê no amarelo. Young Gui, direito de resposta. 30 segundos, moleque boy, não! Mata ele, mata ele, mata ele. Aí. Cê falou que cê não vai deixar sua digital. Eu vou acabar com esse animal. Até porque eu elevo o clima pra deixar minha marca. Isso vai ser só com rima. Eu não preciso pôr o dedo, por isso não é abstrato. Eu não coloco o dedo, malandro, não deixa rastro. Aí, sem maldade, cê falou de peixes são reais. Mas acho que seus valores são imorais. Até porque, meu mano, deixa eu falar pra tu. Na real, cê não é peixe, cê é só o baiacu. Sabe por que, né, mano? E mano, no caminho, cê é baiacu. Vai abraçar os outros e contém espinho. Aí, porque isso é muito fácil, você é cabaço. Por isso que eu te mato e acabo com o seu espaço. Uou! Ai, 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 ai. Primeiro round na casa, certo, família? Votação é com vocês no chat. Um minuto pra decidir quem levou esse primeiro. Rafael atacou. Young Gui respondeu. Valendo! Lembrando, galera, pra participar da votação, desativa o modo tela cheia. Segue a Batalha da Aldeia aí, que vai destravar ali uma janelinha pra você conseguir votar, fechou? Então, mano, vamos chamar aqui meu parceiro Magneto pra dar o aval aí do primeiro round. Quem que você achou que ganhou o primeiro, Magneto? Young Gui. Young Gui, segundo Magneto. Valeu, irmão! Ai, ai. Vamos esperar. E aí, família, a canequinha da BDA no site oficial da Batalha da Aldeia aí. Tá passando no GC aí embaixo, o link da nossa loja, então fiquem atentos e não deixem de acessar lá porque tem camiseta, cordão, adesivo, caneca, vai ter boné, vai ter touca, calça, blusa. Blusa já tem moletom, né, mano? Mas vai ter outras também, então acessa lá e adquira seu produto, dê de presente pra pessoa que você ama, ok? Tamo junto! 1-0 em alguém, segunda galera. Terminou, começa! Esse beat é clássico. Demorou, cê tá falando até de árvore. Cê cai que nem uma árvore. Cê quer fazer freestyle e aprender aqui com o pai. Até porque cê é muito podre. Rima eu saco do podre. Minha árvore é genealógica, é bonsai. Então, cê é ruim, sai daqui. Cê não é MC. Por isso cê vai apanhar pro Young Gui. Até porque, meu mano, eu tô na picadilha. Minha árvore genealógica honrando minha família. Desde o hip hop, o pop, o rock. Pra mim cê é um lock. Cê vai tomar block. Por isso não rima mais. Sabe que rimando eu já mostro hip hop. Até porque nos meus versos eu faço o que cê não faz. Eu boto o coração em cima de cada batida. Em cada verso meu eu vou relatando minha vida. E sabe que nem mano, e mano cê é prepotente. Em cada rima que eu relato é um assassinato diferente. Fala comigo, Rafael, direito de resposta, moleque doido. Assim, aí, vai. Segura o melhor, segura o melhor, segura o melhor, segura o melhor. É um assassinato diferente, você moscão. Não foi você que disse pra matar nem usa as mãos. Então você mentiu.
motivo assim é treta. É o que acontece igual político, cê mata com a caneta. Árvore genealógica bonsai assim. Eu não entendi porque o seu talento é pequenininho. O bonsai é pequeno, eu vou te falar. A sua árvore é bonsai, a minha é baobá. Isso cê não entendeu, eu vou ser suave. Cê sabe que eu não vou parar em cima dessa margem. Falou de peixe, eu vou falar meu truta. Eu tô fazendo a vida em busca das garupas. Essa cê não pegou, eu falo assim na linha. Porque no fim das contas tamo dentro de sardinha. Mas isso nunca para e seu talento é comum. Derrubei você do topo, atum! Caralho, Zé! Que isso, papai? Família, vocês do chat decidem aí, mano. Refel respondeu, Yongui atacou. Então, um minuto pra você. E eu gostaria de chamar agora aqui. Quem que eu tinha chamado primeiro? Foi o Feijão no primeiro round? Agora o Magneto, qual é o Mag? Agora é eu! É você, Feijó? É, eu votei no primeiro. Então é eu, então agora... Feijó, então. Fala, Feijó. É eu. É, eu votei no primeiro. É eu, agora, Feijó. Desliga a televisão. Rapaz, na moral, meu irmão. Não é a Eliana, não. Nossa, mano. Emocionante. Ele tá falando aí, velho. Aí, na moral, família. Papo reto. Ô, os MC não estão com vocês. Eles ficam aqui curiosos. Achei que tá dando risada dele. Ele rimou muito, mano. Round. Mas meu voto é terceiro, com certeza. Beleza, terceiro round, segundo Feijó. E a galera também quis terceiro, então o pau é pro meu. Chata, papai! Chata! Pela boca, sabe por quê? Rima não é essa improvisada, faço de improviso, não assalta a mão letrada. Eu não assassino com a boca, mas para pra ver que quem assassina só falando garante muito poder. Você falou de árvore, cê tá de brincadeira. Eu sou corintiano, eu tô pra derrubar palmeira. Eu também tô, por isso que eu não esbanjo. Eu vou chutar sua cara, Marcelinho, pé de anjo. Aê, sem maldade, cê não é trabalho, cê é o craque Neto, fala merda pra caralho. Mano, é Marcelinho, eu falo agora, não dá pra você, porque cê sabe, cê não vai desenvolver. Pra bater você é muito fácil. Cê é o pé de anjo, se fudeu que eu sou o gigante Cássio. Você é o gigante Cássio, não iludo. Na verdade não, cê é o gigante queixo rubro. Aê, sem maldade, não comunga. Já que é Corinthians, te bato, vai gerar calunga. É o tremendo queixo rubro, tudo bem, assim que tá. Tramo os seus padrinhos mágicos pra tentar te ajudar. Sabe por que você não faz nada assim moral? Porque cê tá 50 anos preso no mesmo local. Claro que não, por isso que cê é moleque. Eu sou Timmy Turner, eu me destaco até no trap. Aê, sem maldade, camarada, cê é o doce de Cosme Banda, não. Aê, de Cosme Damião. Legal que cê é o time Tamer, eu vou te falar. Você é o time Turner, eu sou o time BDA. Então, assim que se defende, sabe que, no seu, que você tá, o seu pedido não é existente. Ai, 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 ai! Ai, meu Deus do céu, que foi isso, família? É o seguinte, mano, já tá falado, mano. Um minuto pra vocês decidirem. Bora lá, mano. Yongui atacou, Refel respondeu. Que batalha, meus amigos, que batalha. Hoje ninguém tá desperdiçando linha, hein? E aí? Vamos lá, vamos chamar agora o Magneto. E aí, Magneto? Então, primeiramente vai Corinthians, né? Olha lá, o Magneto falou assim, primeiramente vai Corinthians. Vai Corinthians? Vai Corinthians, caralho. Mano, muito equilibrada a batalha, mano. Mas eu acho que por ter proposto o assunto, eu voto no Yongui, tá ligado? Beleza, o Magneto foi Yongui, tá ligado? E é isso. Depois você ouve o porquê, ele votou no Yongui, você assiste a live. Okay. E lá você vai saber porquê, okay. Aqui você não vai ouvir nada. Okay. Ó, Feijão votando César.
Aí você dá o... A galera do chat foi com o Yongui também, certo? O Feijão não vai precisar voltar nessa. Então, Yongui, próxima fase! Satisfação, família. Muito bom. Que vamos!